Jesus Cristo, Filho de Deus, desde sempre o nosso Salvador. Ele é o Pai que perdoa os nossos fardos. Ensina o egoísmo que é o amor. Em teu nome, Espírito Puro, peço de todo o coração, afastai a negatividade, som da hipocrisia, tocando a evolução. Salva todo mundo, aquele que transforma tudo, não me abandone um segundo, Cristo cura os impuros. Salva todo mundo, aquele que transforma tudo, não me abandone um segundo, Cristo cura os impuros. Nem só de pão vive o homem, mas sim da palavra que sai da boca de Deus. Os injustos sobem, eles viram que a minha fé cresceu. Abandonarei o que for preciso, com o objetivo de seguir as palavras de Cristo. Eu garanto que é um fardo, é difícil, mas é dizer que eu posso, eu consigo. Serei um dos apóstolos, pescadores de homens, bondosos em tempos maldosos. Resgatar a fé que quase some. Hoje eu sigo a simbologia da carta, nadando sempre contra a correnteza. Num mundo que você tem que ser de lado e observar de cima do muro é uma fraqueza. Salva todo mundo, aquele que transforma tudo, não me abandone um segundo, Cristo cura os impuros. Salva todo mundo, aquele que transforma tudo, não me abandone um segundo, Cristo cura os impuros. Horóscopo, me desculpe mais, não acredito mais. Pede no segundo signo, aliás, nada tem a ver com sinônimo de paz. Se nada satisfaz, olhe para trás, elimine o erro e terás.